Olá, trailerandos, tudo bem com vocês? Olá! O que vamos fazer hoje, Diana? Hoje é dia de cozinha, hoje nós vamos fazer knödel. É o quê? Knödel. É o quê? Escreve aí. Knödel é um prato típico da culinária austríaca, na época do Império Austro-Húngaro. É chique, né? Mas é daqueles pratos que se fazia na Europa para aproveitar resto de coisas, né? Tipo, pão velho. Pão ficou duro? Dá para quebrar a janela com ele? Uhum. Não se preocupe, faça knödel. É um negócio legal para fazer no trailer. Então bora ver como é que faz. Fala aí, Diana. Primeiro passo. Primeiro passo é cortar o pão em pedaços pequenos, tá? Não precisa ser muito pequeno, mas também, né? Uma quantidade. Quantos pães, mais ou menos? Ó, pra fazer uma porção pra 3 pessoas, vai mais ou menos uns 5 pãezinhos. Uma porção grande. É. Como a gente é muito viciado nisso, eu já peguei 12 pãezinhos pra fazer. Então nós vamos cortar bastante pão. Pode... O pão pode ser a sobra de pão francês ou compra e deixa ficar velho. O importante é que ele esteja já durinho. Não pode ser pão fresco que não dá certo, tá? Então vamos lá, cortando. Então, se você usou uns 4 ou 5 pãezinhos, a receita manda colocar aproximadamente 1 copo de leite. Como você pode ver. Ah, mas eu não tomo leite, eu não gosto de leite. Acabou o leite. Eu sou alérgica, não, acabou meu leite. Não tem problema, pode ser água também. A gente vai misturar aqui. Então a gente joga aqui em cima. Dá pra fazer só com água? Dá pra fazer só com água. O que mais? Agora vai um ovo. Um ovos. Como eu estou fazendo receita dobrada, eu vou pôr 2. Não se preocupe, porque é uma receita simples e eu não vou colocar na descrição. Então você vai anotando, assiste o vídeo até o fim, viu? E vai anotando a receita para você aprender, tá? É bem simples, mas vai anotando aí. Além do que, ela é meio no tato também, né? Se o seu pãozinho tá mais seco, você põe mais. Então vou botar isso e depois a gente complementa se for necessário. Picar a cebola grosseiramente. Isso, uma cebola picada grosseiramente. Então, agora nós vamos refogar esta cebola com muita manteiga, tá? Originalmente, a receita leva bacon. Então, primeiro você põe o bacon para fritar, para sair toda aquela gordura do bacon. Mas como o povo aqui é vegetariano, nós vamos fazer sem bacon mesmo e vamos compensar um pouquinho na manteiga aqui. Mas se você puser o bacon, deixa ele bem torradinho, aí você joga a cebola e refoga. Então, para os vegetarianos de plantão, a gente engana aqui o bacon com uma proteína de soja sabor bacon. Então eu vou colocar aqui. Onde é que acha isso? Isso acha em loja de produtos naturais ou pela internet. Faz às vezes o bacon. Mais ou menos, mais ou menos. Então refoga até ficar transparente. Isso. Dá uma boa murchada.
E aí, o que você está fazendo? Estou picando uma salsinha. Estou picando uma salsinha, é opcional, viu? Eu gosto de pôr, mas não é obrigatório. Bom, aí a gente vai dar uma mexida aqui, só para a cebola quente não cair direto no ovo e não cozinhar o ovo. Aqui já vou colocar a salsinha também. Isso, tenho aqui um caldeirão com água, pode ser qualquer panela, na verdade, né? Onde eu vou cozinhar minhas bolotas depois, porque elas são tipo nhoque, você joga na água fervendo com sal e espera ela dar aquela cozidinha. Os mais modernos de restaurante são feitos com batata, o nosso é... A receita original. Receita original feita com pão. É. Uma delícia, viu, gente? Agora não pense que você vai ficar na colherzinha, né? Tem que enfiar a mão mesmo e amassar bastante. Então, vamos lá. Agora é a hora. Na verdade, você faz uma... Você usa o pão como uma farinha, né? Isso. Só que já processada. Então, a farinha não precisa ser tão cozida como se ela fosse uma farinha crua. E aqui a gente vai desmanchando ainda os pedaços que ficaram maiorzinhos. Agora a massinha está pronta, vamos fazer as bolinhas. Para não grudar na mão, o segredo é você molhar ela um pouquinho. Aí você pega uma quantidade suficiente. É, o negócio é o seguinte, não faça muito grande. Eu prefiro fazer menor do que elas muito grandes. Já tem, põe os três dedos aí na frente. Né? Tem um pouquinho menor que uns três dedos assim, de tamanho. Essa já é grande, é daí pra baixo. Aí a gente vai pondo aqui. É que a Diana tem preguiça de fazer 300 mil bolas, ela faz grande. Eu gosto dela grande. Pra acompanhar isso, a gente faz um molho de páprica, que é feito com molho branco, páprica e creme de leite. Preferência páprica picante, né? Não é páprica, é misto, né? É misto, doce com picante, senão fica incomível, né? Mas e a páprica picante tem que ter. Tem que estar presente. E tem a páprica defumada também, né? Se quiser botar também um pouquinho. E aí, o original mesmo, é austríaco, eles fazem com schnitzel, que na verdade é um bife. De porco. De porco, é. E a gente aqui no Brasil já adaptou para fazer com filé de frango. Ou com bistec, ou com qualquer carne de porco. Dá para comprar schnitzel em supermercado especializado, em mercado, né, municipal, por aí você acha. E para os vegetarianos de plantão, bifinhos de soja também são uma boa pedida. Ou sal, né, do mesmo também, que é bom para caramba. Importante é ter bastante molho. Então você vê, é um negócio fácil de fazer, é relativamente rápido. A demora realmente é esperar a água ferver e você cozinhar na água, mas dá para fazer no trailer tranquilamente. Né? Depois que você juntou aquele pão velho, não tem o que fazer. E não tem uma medida muito exata, né, Diana? Dá para você ir fazendo a olho, né? Como dizia minha avó, vai no tato. É. Quando a massinha estiver boa para enrolar. Sobrou quatro pãozinhos, pãezinhos, cinco pãezinhos, três pãezinhos, faz com menos. Faz, isso, né? Se você gosta muito de cebola, você taca cebola. Se você não gosta de cebola, não põe cebola. Bacon. Sem bacon, com bacon. O importante é fazer as bolinhas. Ser feliz. Então, vocês podem estar se perguntando, mas não vai sal na massa? Não. Por quê? O bacon, para quem põe bacon, já é salgado. O pãozinho, ele já é feito com sal. E além disso, a gente coloca, como se fosse cozinhar um macarrão ou um nhoque, a gente coloca sal na água do cozimento. Então ele acaba absorvendo bem o gosto. Já estamos com um problema de armazenamento aqui. É o último agora. Só raspando aqui. Quantos pãezinhos foram? Acho que foram 10. 10 pãezinhos. Quantas bolinhas foram? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Com essa aí. Uau. Hã? Oba, 10 pra cada um. É bolinha pra dar com pau, tá vendo? Já não precisava fazer tanto pão, né? Mas... Já que... Estamos aí. Então, gente, agora a água tá fervendo, né?
A gente vai pegar as bolinhas e simplesmente jogar lá dentro. Como se fosse realmente um nhoque. Aí a gente espera elas cozinharem. Quanto tempo? Uns 3 a 5 minutinhos, depende do tamanho que você faz. Né? Ele boia, né? Então tem que ser meio no olho, ele começa a ficar um pouquinho mais esbranquiçado. Né? Ele tá mais escurinho aqui, ele fica um pouquinho mais esbranquiçadinho. Então, 5 minutinhos depois, eles estão todos boiandinhos aqui, ó, e estão mais clarinhos do que quando a gente pôs. Aí a gente tira, dá uma escorridinha. Ele fica com cara de cozido, né? É. Pra quem cozinha não vai ter muita dificuldade. Ele tá com... Você vê a textura dele, não é uma textura mais de cru, né? E como estava dizendo, na verdade os ingredientes todos já estão... É, já estão cozidos, né? Tirando o ovo que foi cru, mas o ovo cozinha rápido também. Isso foi metade. Agora vai a outra metade. Aí, gente, isso aqui a gente vai colocar o molho em cima, tal, que é um dos jeitos de fazer. O outro jeito, você pega ele assim mesmo, deixa esfriar, ou quiser guardar para o dia seguinte, você frita ele na frigideira com uma manteiguinha, só assim fica tudo de bom. Pode cortar no meio para fritar? Exatamente. Ou seja, é uma coisa que dá para guardar na geladeira e dá para comer... De várias formas. Vários dias depois, né? Então, a base do molho de páprica é o molho branco. Cada um... Faz o seu molho branco, quem não... Eu vou fazer aqui o básico, a base de leite e farinha. Agora, quem não gosta de leite, pode fazer... Creme de leite, pode... Vegano, pode fazer de soja, como é que é? De tofu, de... Sei lá, cada um faz a receita aqui, ou compra de pacotinha também. Então, eu vou fazer o básico agora e depois a gente joga o páprica. Então, o básico é mais ou menos... Uns 100 gramas de manteiga ou margarina e 2 colheres de sopa. Como eu tô dobrando, eu vou fazer com 4, tá? De farinha. Não pode regular a gordura, que senão... Um pelota. E não pode fazer ao contrário, né? Não. Primeiro a gordura, depois dissolve bem a farinha na gordura. E depois vai jogando o leite. Leite com água, né? É, eu uso a proporção de 2/3 de leite e 1/3 de água. E dissolve. Então, no começo você vai achar que ele empelota, mas é só ir devagar, você vai mexendo e ele vai desempelotando. À medida que o leite vai esquentando, mistura de leite com água. O importante para não empelotar é que a farinha não fique sem a gordura, né? A mistura... Isso, então se você regula a gordura, o que acontece? Ela não envolve direito a farinha e aí empelota. Então ela tem que estar bem dissolvida na gordura para depois jogar o leite. E conforme vai engrossando, a gente vai acrescentando mais leite. E aí, o ponto dela tem que levantar a fervura, né? Pra ferver a farinha. Pra cozinhar a farinha. Pra cozinhar a farinha. E aí, que tempero vai nisso aí? Ah, basicamente sal, pimenta, tempero a gosto, né? E a páprica. E a páprica. As pápricas, né? Uhum. Páprica doce, picante e defumada. Se tiver só doce e picante, só com doce não fica muito... É, o que acontece, se você só tiver páprica doce, põe um pouquinho de molho de pimenta pra dar aquele... Chance. Só aquele chance, né? Então, quanto tempo? 5 minutos depois? É, então, ele precisa começar a levantar as bolinhas aqui, ferver, porque aí ele também ganha a consistência certa, né? Que agora ele está um pouco aguado, mas conforme ele começa a ferver, ele vai... Então, qual é a proporção? Você usou ali 1 litro, sendo 2/3 de... A proporção básica é 0,5 litro de leite, 2 colheres de sopa de farinha e... Manteiga. 100 gramas de manteiga ou uma barra inteira de margarina. Não precisa economizar, é uma barra inteira mesmo. O leite, eu gosto de dissolver com um pouquinho de água. Eu uso 2/3 de leite, 1/3 de água.
Para não ficar tão pesadão, né? Já dissolveu tudo, né? É, tá bem. Sem crise, ele dissolve mesmo. Agora é só esperar daquela fervidinha para engrossar. E temperar com as pápricas. Isso, eu já pus salzinho, né? Agora. Pus um pouco de sal. Isso. Sal a gosto? Sal a gosto. Tá quase. Mais uns 5 minutos depois. É. Ainda não tá na consistência, mas já vai. O que, que é isso? Isso aqui é páprica doce. Então a páprica doce a gente põe primeiro porque ela vai definir a cor, né? Então aqui não precisa ter miséria, pode ir. Não tem gosto, né? Ela tem um gostinho de páprica assim, mas ela não vai dar nenhuma picância, ela vai dar mais cor e aroma. E agora? Agora páprica picante. Páprica picante eu vou pôr só uma colherinha. Você pode ver que a cor dela não é nem tão vermelha, ó. Tá vendo que ela é mais marronzada? Então, agora é só pra dar o... A picância. A picância mesmo. Agora o molhinho já tá... Engrossado. Já foi mais de 10 para 15 minutos. É, primeiro que é muita quantidade, geralmente é um pouco mais rápido. E hoje tá frio, tá muito frio. Então tá demorando pra ferver. Então, eu deixei, enquanto eu tava fazendo o molho, eu deixei os quinaldos dentro do forno pra eles não esfriarem, porque tá muito frio hoje. Aí agora a gente vai pôr o molhinho neles. Cobrir com o molhinho aqui. E deixar mais um pouquinho no forno, só pra... Sem miséria, por favor. Sem miséria. Afinal, a gente fez um molho pra caramba aí, né? Isso é metade, né? Isso é metade. Outra metade tá aqui, ó. Então, a vantagem disso é que você pode fazer com antecedência tanto o knödel quanto o molho. E depois, para acompanhar, frita um filé de frango, frita seu schnitzel, sua bisteca, enfim, o que você quiser que acompanhe. E isso aí fica pronto na geladeira, você só tira, esquenta e serve junto. E aí, Dina? Então, tá aí o pratinho finalizado. Delícia, com uma cerveja. Eu já tô mandando bala aqui. Muito bem, trailerandos, depois ó, acabou, né? Sobrou lá ainda? Ó, sobrou. Tinha quinoa pra caramba. Se você curtiu... Deixa seu joinha. Se inscreve no canal. Ativa o sininho para receber as notificações. Siga-nos nas redes sociais. E se vocês fizerem a receita, deixa aqui embaixo se deu certo, se ficou bom. Comenta aí como ficou o seu knödel, se você fez bacon, com bacon de verdade, ou sem bacon. Ou sem bacon. Se você é vítima de uma déspota, de duas déspotas, como eu, pobre coitado. Oh, meu Deus. E sou obrigado a comer gororobas vegetarianas. Uhum. Deixa aí nos comentários o que você acha da minha escravidão. E a gente se vê trailerando. Escravizado por aí. Tchau.